hoje eu vim conversar com vocês do celular mesmo. Eu vim pra Curitiba e não trouxe a câmera, gente. Não dá pra acreditar. Quer dizer, eu trouxe a câmera e não trouxe o cartão de memória. Dá pra acreditar nisso? Aí tô gravando no celular. Mas porque eu queria muito gravar esse vídeo, porque eu recebo... Eu tenho alguns vídeos aqui no canal de viagem e inclusive tem alguns vídeos de Bariloche. São vídeos muito comentados do Chile, que as pessoas me perguntam muito sobre a neve. Então eu resolvi gravar pra ajudar vocês aí que estão se programando pra viajar ou que sonham em conhecer a neve e tal, que é muito legal. E eu quero ver se esse vídeo pode ajudar aí todo mundo que geralmente vem falar comigo no blog ou no Instagram ou aqui mesmo. E é isso, enfim, desculpem aí a qualidade se não estiver muito boa. Bom, a primeira pergunta que sempre me fazem, eu anotei aqui, eu vou acelerar pra ver se esse vídeo não fica muito grande. Me desculpem se eu ficar tentando olhar ali, é que parece que não tá me pegando, sabe que tá? Bom, enfim, me perdoem aí a péssima qualidade que deve estar pelo celular. A primeira pergunta que me fazem sempre é: precisa de passaporte? Gente, não precisa de passaporte para viajar para a Argentina nem para o Chile, tá? Hoje nós vamos falar de Bariloche. O que eles pedem na Argentina é que a sua identidade, mas não pode ser carteira de motorista, tá? Tem que ser a carteira de identidade. Que a sua carteira de identidade ela tenha menos que 10 anos e esteja num bom estado de conservação. É claro que se a sua carteira de identidade tiver um ano e tiver toda amassada, estragada, melhor você fazer outra, tá? E levar aquela identidade bonitinha e tal. Se você não tiver passaporte, não se preocupe, pode ir com a identidade. A segunda coisa que sempre me pergunta é quanto custa viajar para Bariloche. Isso vai depender do nível de viagem, isso é óbvio. Mas eu fiz uma simulação, se eu tivesse indo de São Paulo para Bariloche hoje em agosto, hoje é dia 16 de junho, então significa aí que a gente tem praticamente 2 meses, daria R$1.432 por pessoa, já com impostos, tá? Então é um preço, em média, é isso, R$1.500 por pessoa. Claro que você vai achar muito mais caro passagem se você comprar na última hora, mas a média é essa. O hotel que a gente ficou, sempre me pergunto quanto que custa um hotel. Então, se baseando mais ou menos no estilo do hotel que a gente ficou, que foi um hotel 4 estrelas de frente pro lago. Esse hotel, a gente pagou mais ou menos R$250 por dia. Só que eu também dei uma pesquisada hoje pra vocês e a partir de R$190 você consegue bons hotéis 4 estrelas. É claro que você consegue hotel até mais barato 3 estrelas, isso é fato, você consegue. Mas eu tô comparando mais ou menos naquele que a gente ficou, que era em frente do lago, super bonitinho, super legal. Então é mais ou menos a partir de R$190. Outra coisa, me perguntam sempre quanto que a gente gastou por dia. Nós que viajamos num nível intermediário, porque a gente não fez nem a coisa mais cara de todas e não fizemos também a coisa mais barata de todas. Tinha um passeio, por exemplo, que era um passeio de noite com moto lá no Senhor Catedral, com champanhe, que era um tipo um tour noturno lá pela montanha, que era um passeio que parecia muito legal, que a gente não fez porque ele era mais ou menos $400 cada pessoa. Então a gente não fez as coisas mais chiques de todas, mas a gente não fez também as coisas mais simples. A gente gastou mais ou menos R$300 a diária, fora hotel, né? R$300 a diária com alimentação e algum passeio. É claro que isso é uma média. Teve dia que a gente gastou muito menos. Teve dia que a gente gastou R$120 de comida os dois e não gastou mais nada. Mas teve dia que a gente gastou muito mais, porque a gente comprou alguma coisa, a gente passeou. Então, isso que eu tô arredondando pra cima. A gente gastou menos até. Mas como teve inflação, as coisas subiram, eu tô pondo um pouquinho mais pra cima. Então, com R$300 por dia, você fica ali tranquilamente, dá pra fazer muita coisa legal. Se você quiser economizar, dá pra comer em McDonald's, dá pra comer sanduba, dá pra fazer outras coisas, dá pra andar só de ônibus, nós andamos de ônibus e de táxi, isso eu vou falar mais pra frente. Então, com R$300 deu pra fazer muita coisa divertida, como vocês viram nos vídeos aí. A partir de quando que tem neve? Isso é relativo de um ano pro outro, mas esse ano, por exemplo, a neve chegou bem cedo. Agora há pouco eu olhei no Facebook, tem um grupo incrível lá, que é o Bariloche, região dos lagos, paralelo 42, é o nome do grupo. A meia hora o Cerro Catedral todo cheio de neve, até na base. Então eu acho que isso depende muito do ano, mas fiquem ligados nesse grupo, eu super recomendo que você participe desse grupo. É um grupo muito bom pra viajar, eu adoro aquele grupo. Mas eu diria pra você que se você quer programar muito antecipado, que você programe um pouco do meio de julho pra frente, pra ter mais garantido neve. Que dinheiro levar? Isso sempre me perguntam, dólar, real ou peso? Gente, se você já tem dólar, leve dólar, porque dólar tem uma cotação muito boa sempre. Mas se você
não tem dólar, leve real, porque o real é super fácil de trocar lá, não tem problema. Compensa comprar peso aqui? Não compensa. O peso que você vai comprar aqui é só o peso de emergência. Aquele peso para comer alguma coisa, para até a hora, até o momento que você vai lá trocar o dinheiro. De repente tem taxista que até aceita real, mas isso é bom combinar antes, então eu iria com um certo peso de emergência e compraria tudo lá, que é muito mais fácil. Comprar dólar aqui para trocar lá é perder dinheiro. Então só leve dólar se você já tiver dólar, se não, leva real tranquilamente. Hotel no centro ou mais afastado? Sempre me pergunta. A gente escolheu um hotel mais afastado, a gente ficou no quilômetro mais perto do 6, eu acho, porque a gente queria ficar de frente pro lago, porque a gente foi para ver a neve. Então a gente queria que nevasse ao abrir a janela e tivesse jardim e tivesse o lago. Mas se você quer aquela coisa de tipo, se o seu foco é fazer comprinhas, tomar chocolate quente, ficar no centrinho, aí depende de você. A gente quis ficar ali e ali era muito fácil para se locomover, porque tem os ônibus que passam assim constantemente na frente, na Avenida do Lago ali. E essa é uma próxima questão que sempre me perguntam: carro, táxi ou ônibus? A gente ficou ali, então a gente usou muito ônibus. O ônibus é muito fácil para usar em Bariloche, é muito barato, ele funciona muito bem para ir para o centro, ele vai até o Cerro Catedral também, então ele super funciona. E a gente só alugou carro um dia, que foi quando a gente foi passear para São Martin dos Andes, lá que a gente foi fazer aquela região dos Sete Lagos, e a gente alugou carro. Mas não compensa alugar carro para deixar parado se o seu foco é ficar brincando na neve. Eu acho que só compensa se você for fazer esses passeios mesmo, igual a gente fez. A gente só alugou uma vez o carro, que foram 2 dias, que foi quando a gente foi fazer essa viagem. Mas a gente, os outros dias, todos andando de ônibus, e só usávamos táxi para ir para o aeroporto e voltar, e usamos também quando a gente ia jantar à noite para voltar 11 da noite, alguma coisa assim, meia-noite, então a gente voltava de táxi. Mas o resto foi tudo ônibus. Uma dica sobre ônibus, eu tô falando muito rápido, né, gente, porque eu quero que o vídeo não fique tão grande. Mas uma dica sobre ônibus é que ele precisa do cartão e o cartão precisa estar carregado. Não vá fazer igual eu e o Marcelo, que pagamos o maior mico, entramos no ônibus achando que a gente podia dar dinheiro. E aí o que aconteceu? Chegou lá, o motorista não recebe dinheiro, a gente não tinha dinheiro. A sorte que tinha uma argentina muito caridosa que foi lá e pagou pela gente, mas foi o maior mico. Então carreguem o cartãozinho lá no centro, bem na frente do ponto de ônibus. Toda vez alguém me pergunta, roupa, levar ou comprar lá? Eu vou fazer um vídeo explicando as roupas que eu usei, que roupas a gente usa para neve e como montar uma mala de neve. Mas as poucas roupas que eu levei, eu comprei aqui. Por quê? Porque eu moro no sul e no sul é frio, então eu utilizo essas roupas, elas não iam ser roupas perdidas. E porque eu tenho a Decathlon em Curitiba, eu tenho a Decathlon não, né, gente, a Decathlon não é minha, mas eu tenho acesso à Decathlon, então era muito fácil comprar roupa na Decathlon, que é a melhor loja do Brasil para comprar esse tipo de roupa, que tem preço bom, eles vendem pela internet pro Brasil inteiro. Mas às vezes pode ser que, se na sua cidade não tiver Decathlon, você fique meio inseguro de comprar sem ver e tal. Então pra mim era muito fácil, e na Decathlon tem preço muito bom e parcela, então eu acabei levando, porque eu também levei pouca roupa, então eu não comprei nenhum desperdício, eu comprei tudo assim certinho que eu usei. Eu recomendo, se você mora no sul, que você leve. Agora, se você mora no Rio de Janeiro, você mora no Tocantins, você mora no Nordeste, não compensa você comprar, a não ser que você, de repente, você viaja todo ano e vê frio todo ano. Mas esse vai ser um assunto para um próximo vídeo. Então pensa assim: se você mora num lugar que é frio, que você vai usar depois, Decathlon na veia, para você não precisar ficar alugando lá. E se o seu foco for brincar na neve todo dia, igual era o meu foco, né? E no blog tem toda a galeria de fotos de tudo que a gente utilizou lá. Tem post sobre mala de neve, tem tudo que eu falo da camada 1, camada 2, camada 3, bota específica, meia certo, luva certo, touca certo, tá tudo certinho no blog. Entrem lá, cafedalice.com.br, olhem no meu Instagram, minha galeria de fotos, então vocês também vão poder tirar dúvidas ali. E depois assistam o meu próximo vídeo falando especificamente de mala de neve, de roupas de neve. E se inscrevam aqui no canal se não forem inscritos, para ficarem ligadinhos nas dicas. Comentem se gostaram desse vídeo, dá aquele joinha de amor que ajuda muito pra gente, pra que a gente continue fazendo vídeos achando que tá ajudando mais gente. É isso, então, pro vídeo não ficar muito longo, né? Um beijo, até a próxima, gente. Tchau!